para tratar de um assunto que talvez os outros setores vão levar de 3 a 4, 5 anos. No meu ponto de vista, a moda tem um grande diferencial para aplicar a moda circular, para aplicar a economia circular, porque a gente ainda possui vários elos da cadeia produtiva completa. Isso faz com que a gente possa e tenha muita vantagem em desenvolver os sistemas reversos. Um pouco do que a gente fez na palestra foi incentivar as empresas, incentivar os estudantes a olhar para esses pontos-chave e tentar aplicar esses pontos-chave, a tentar mudar a visão e tentar entender o quanto a gente tem, os ganhos que a gente tem aplicando tudo isso dentro da moda. Ficou bem claro assim a questão dos cases, ficou bem interessante como eles apresentaram os cases de movimentos que estão bem fortes já sobre a economia circular, essa causa, né? Aqui no Brasil, eu acho que isso instiga bastante a gente olhar mais para dentro e entender através dos nossos impactos, né? Eu acho que é uma forma bacana de inspiração, através dos nossos impactos, o que a gente pode começar a colocar em prática, em movimento, e assim nos inspirar cada vez mais a contribuir com esse compartilhamento, com o reuso, né? Ajudando ao nosso meio ambiente para ele ser mais sustentável. Trouxemos cases, trouxemos um entendimento melhor do que é a economia circular, da forma como a economia circular muda produtos, muda a lógica de materiais, muda a cadeia produtiva, muda processos produtivos e ao final até chegar a modelos de negócios novos e alguns cases e tentando mostrar o valor disso para o contexto brasileiro. Contexto brasileiro que tem questões ambientais, sociais e econômicas específicas, em especial para o grupo de empresas locais aqui de Santa Catarina e do sul do país. A nossa expectativa é que a gente engaje, e isso a gente percebeu que foi possível, de engajar essas empresas nessa visão nova e esse entendimento da oportunidade. E aí a gente trouxe um panorama. O meu papel foi trazer um pouquinho esse olhar de cadeia, né? De pessoas envolvidas em todo esse ciclo da moda. Então, aí por isso, esse moda circular e responsável, né? Que tem um olhar social muito forte, um olhar também mapeamento de impactos e externalidades de processos produtivos e de cadeias produtivas. E foi um pouco do que eu tive a oportunidade de conversar com o público muito receptivo, inclusive, né? A gente adorou porque participou, viu o valor no que a gente está falando, apesar de ser uma das primeiras oportunidades que esse público teve de acessar esse tema. Então, o retorno para a gente dessa palestra, né? Desse convite que a SMC fez para a gente foi muito, muito produtivo, assim.